Santo Spirito. Thank you.
Yes. Oliver. Thank you.
Bom! Capitão, deixa eu falar a vida. Thank you.
Thank you.
Thank you.
tranquilo, não tem bloquinho. Eu tô com o negócio em cima, aqui tudo bem, maravilha. Pega as meias, né? Nossa, não tá mesmo. Mas os dois. Yes.
Hop. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Começa de forma de passar para a segunda fase. Yes. Thank you.
Thank you.
Firenze, no? Thank you.
megtöltjük el a csapatokat, a hatalmat számot, Emil Ádám büntetése, bukalakasztások és kránc. Köszönöm szépen!
Megan Walton. Az igen. Thank you.